Bem pessoal, hoje estou aqui então com o meu filho. Vamos fazer aqui o unboxing e uma mini análise a esta consola aqui portátil. Digamos que é um Game Boy dos chineses, porque tem um formato Game Boy, tem 400 jogos e isto não é preciso muita explicação. Vocês têm na descrição o link para o produto se quiserem ver mais tarde. Portanto, vamos já começar aqui com o unboxing porque o meu filho não para quieto. Que é isso? Isso, o que é que te parece ser isso? Uma bateria? É a bateria, Estes isso é para carregar, cabos. e isto é para ligar à televisão, porque isto é uma consola que dá para ligar à televisão e depois a consola que ficamos na mão dá para fazer de comando. Pronto, está aí a consola, estão aqui as instruções. Olha, vamos mostrar aqui em cima só para as pessoas poderem ver. Portanto, a consola é assim, como podem ver. Porquê é que eu liguei? Temos os botões, então a bateria está aqui de fora. Temos aqui um ecrã de 2,8 polegadas. Aqui dentro tem 400 jogos pré-carregados. Aqui temos o volume. Aqui em cima temos então para ligar à televisão. Aqui tem... Para carregar e para ligar. E depois temos os botões e temos o ecrã. E depois na parte de trás, o que é que temos? O sítio para colocarmos a bateria. Olha, já está a ligar. Vamos desligar. Portanto, isto tem som, mas eu vou tirar o som então para não termos aqui problemas com o som. E depois ligamos. E já está aqui a consola. Portanto, temos inglês e chinês. Deixa ver aqui em cima. Inglês e chinês. Depois escolhemos a língua que queremos. Não vai ser chinês, pois não? Não. Carregamos aqui e depois temos 400 jogos para escolher. Vamos ver. E tu já estás a jogar o quê? O Super Mario? Sim. Ai! Sério? Vamos tentar de novo. Vamos lá tentar de novo. Vou deixar agora o meu passo. Vou passar por cima. Como eu estava a dizer, enquanto o meu filho vai jogando aqui, temos 400 jogos. Aqui o único defeito que eu vejo nesta consola retro é que os jogos não dão para salvar, ou seja, não dá para salvar o progresso. Portanto, é daquelas situações em que estamos a jogar, estamos a distrair, aqui a relembrar os jogos antigos e depois arrumamos e se quisermos jogar outra vez temos que começar tudo de novo. Portanto, é aqui o único defeito que eu estou a ver aqui nesta consola. De resto, temos uma bateria, podemos ligar à televisão, não, podemos carregar. Olha, mudaste para chinês. Quando eu quero mudar de jogo. E depois, pronto, também temos de estar à procura dos 400 jogos aqui, a navegar de 10 em 10 jogos até encontrarmos o jogo que queremos. E depois vamos a jogar e pronto. Também é interessante, é que isto, por comparação com um Game Boy, assim por dizer, tem um ecrã retroiluminado, portanto, dá para jogar às escuras, que era coisa que não acontecia no primeiro Game Boy. Há um jogo que é muito engraçado, deixa eu ver se é. É um que quando perco, e ele tem bastante. Quando perco, ele vai buscar e ele... Deixa só mostrar outra vez aqui os jogos, assim só para mostrar rapidamente os jogos. Depois posso continuar a jogar. Claro. E depois assim o outro Pac-Man. Se eu traz Pac-Man, não deixas-me jogar. São tantos jogos. Pac-Man. Onde é que está? Land. É aqui que se anda para a frente, aqui salta-se. Hã? Alguns jogos podem não ser tão fáceis de perceber como é que se joga. Pois! Olha lá, está ali Pac-Man. Vou jogar Ping-Pong. One player. E pronto, pessoal, está aqui o vídeo possível. Agora o meu filho vai ficar as próximas horas a jogar. Eu já não quer saber mais do vídeo. Dessa forma, se tiverem alguma questão, alguma dúvida, é deixarem nos comentários. Subscrevam o canal para continuar a receber novidades. E tu, queres dizer alguma coisa? A ler para as pessoas? Não te queres despedir? Tchau. É o que se pode fazer a partir do momento em que se faz o unboxing e começa a jogar, já não queres saber mais nada. Tchau. Tchau. Não, diz chinês. De novo.